ele próprio e seu conjunto de ministros têm posicionamentos conservadores que batem de frente com tudo que o SUS tem construído em termos de prevenção e promoção à saúde. Por exemplo, um desmonte do que já foi alcançado em relação à educação sexual nas escolas, prevenção de HIV e AIDS. Tem ministros que não, o ministro da Saúde e a ministra das Mulheres, que não consideram que a questão do aborto é uma questão de saúde pública, por exemplo. Então isso tudo também é muito preocupante. A verdade é que muita gente já está cometendo violências se sentindo favorecida, se sentindo autorizada a cometer violências depois que o Bolsonaro venceu. A gente já está monitorando riscos em alguns companheiros nos estados mais perigosos do Brasil. Estamos deslocando alguns companheiros, nós estamos nos cuidando para que não aconteça nada de errado. A gente começa a perceber acenos de corte nos diálogos sobre o feminismo e também sobre as questões raciais, que foi uma pauta duramente conquistada em 2003. E isso tudo significa dizer que a gente está ameaçando deixar de contar a história do Brasil, a história do povo preto que é majoritário no país. Na campanha, o Bolsonaro falou que não ia dar nenhum centavo a mais para o sistema público de saúde. Mas de 2016 para cá, esse orçamento está congelado. Os gastos federais, os gastos da União com saúde estão congelados e vão ficar congelados até 2036. E o Bolsonaro não dá nenhum sinal de que vai poder mudar isso, pelo contrário. Né? O que nós tivemos no Brasil nesses últimos 15 anos foram possibilidades de acesso. E, quanto a isso, nós conseguimos efetivamente estar dentro das universidades e discutir questões que antes eram negligenciadas. É muito, muito importante que esse período não vai ser de vitórias, né? Vai ser de derrotas. Então é importante que ele sirva para acumular forças, para uma organização e para a gente também pensar numa esquerda melhor, né? O que nós percebemos agora, nessa atual conjuntura, é que nós, enquanto povo preto, continuamos com as nossas pautas lutando pela sobrevivência, porque é isso. Né? O feminismo, o movimento negro, quando a gente começa a falar de pessoas pretas, a nossa luta crucial é para nós nos mantermos vivos. Foi o que não aconteceu com a Marielle. Então a gente no Brasil ainda luta pelo mínimo, que é ter direito à vida. E a gente percebe agora um governo que vem extremamente comprometido com o apagamento desses corpos, com o apagamento de corpos como o meu. E a saúde é o principal problema para a população brasileira. Mas eu acho que não está descartada a possibilidade deles conseguirem acabar com o sistema público na prática. Mas, ao mesmo tempo, todas as nossas iniciativas de trabalho, de projetos de construção, de projetos de trabalho nas periferias e nas favelas, nós estamos fazendo porque a pior coisa é a gente se deixar vencer pelo medo. O medo não vai nos derrotar, nós vamos fazer o que tiver que ser feito para que mais gente nas periferias esteja organizada para resistir a esse governo. Eu acho que a única forma é organização e resistência e tentar conversar com essa parcela da população brasileira que não é pequena e votou no Bolsonaro. Desse jeito, a gente consegue construir de novo uma maioria social. É verdade que vai demorar. Quem achar que vai fazer alguma coisa brilhante e que daqui 1, 2 anos a gente vai ter vencido de volta, está muito enganado. A gente está agora entrando num período longo, de muito risco, que a gente tem que estar no dia a dia trabalhando para que aí a gente consiga mudar, quem sabe daqui a alguns anos, essa correlação de forças. Mas é o único jeito. Paciência, perseverança e trabalho contínuo nas bases.